Membro peniteli no FIFDTeli nebe comete crime iha fulan dezembro nilaran se captura. Ia segunda semana unda de polícia militar no serviço departamento justiça Pentel halo abertura patrulhamento conjunto ba membro Pentel no FIFDTeli. Objetivo se patrulhamento conjunto ne ato controla membro força no segurança iha bairro Sira, hodi labele comete crime, tama banhira comete crime iha fulan dezembro ne nelaran, unda de polícia militar no serviço departamento justiça Pentel se captura hodi submete ba processo investigação tui regulamento disciplinar instituição Ruanenian. Hau oin lança operação disciplina conjunta o código operação haberan. Ni objetivo ne atu garantia disciplina, ordem, no aplicação lei, regulamento, normas, no de ordem, comando. Ne halau para tu bele reforça. La significa kata durante ne força la disciplina. Força e disciplina, maka existe tu agora e servia estar no povo tu agora. Mas no ar força profissional, tanto militar, tanto polícia, disciplina tem ser hari na fatin liusi operasi memetai halo operasi halo ne hanesan prevensau para prevene forsa militar no polisia labele halo infrasau disiplina durante periodo natal ne nune bele kria stabilidade kria segurança ba povo atu festeza natal no tinanfun o hakmatek atu halau viazen hosi aria asau polisia lida ba aria asau polisia seluk obrigatoriamente lori guia de marcha. Basia ba despacho comandante geral Pentel nebe mahasaia de setembro 2021 no álbum selo. Além de ne comandante interino unda de polícia militar capitão Francisco Xavier dos Reis neto garante kata comandante se festeza loro natal no tinanfun José Guru. So defende liberdade de mahoto nia e festeza natal no analogo nia. Ita polícia militar no perfor ita mak garanti exercício disciplina a instituição FDT no PNTN ini ita serviço moto o de garanti disciplina a instituição a membro sira e a instituição FDT no PNTN ini ita ne serviço makane ita mak garanti aduni disiplina. Tune, ita bele o insa, ita nea membro sira, usi instituição ruane, disciplina na fata. Patrulhamento conjunto entre Serviço do Departamento de Justiça Pentel no Polícia Militar, se halau deite e município dili, hau se loron sanou recém tolo fulan dezembro, né, to loron tolo fulan janeiro, tinan rim rua, ronolo recém rua. Napoleão Xavier, Dilma Suzetti, Ziemen.